Salve galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui é o canal Gessimário Tá um comigo, pouquinho sumido sofrido. aí, porque como no outro vídeo, o último vídeo que eu postei foi mostrando aí que eu tinha perdido meu smartphone e até agora não recuperei. Tô correndo atrás aí para ver. Aí tal, para não ficar muito sem vocês aqui, ficar muito tempo sem vídeo, hoje vou fazer um vídeo aqui. É do Abrindo a Caixa, como que eu já disse, com Abrindo a Caixa é o principal vídeo aqui, é o segmento do meu canal. Mas só que uma notícia boa aí para vocês, já dando aqui no início do vídeo, eu consegui recuperar o backup dos vídeos do especial 200 inscritos. E essa semana ainda sai, essa semana vai, esse vídeo ainda vou postar aí para vocês, o especial 200 inscritos, que foi o desafio. Aí andar 100 km de litoral e fazer umas filmagens para vocês. Já tá em fase final de edição e ainda sai. Tá, então vamos lá, enquanto o vídeo não saia, vai se inscrevendo, vai dando like e deixe seus comentários, porque tem muito material e vou fazer uma abrindo a caixa hoje. Não é só uma, são várias caixas. Todo mundo sabe que eu tenho uma motoca. Vou deixar aqui em cima a fotinha dela, uma 150. Foi essa motoca que eu usei para fazer o desafio, para andar aí. Só que ela já tava, e já tem muito tempo, era 2007, e até hoje eu não fiz nenhuma revisão nela. Aí alguns itens aí tá precisando de ser trocado. Então, pensando em vocês, pensando em mim, pensando em todos, eu resolvi comprar uns itens. Agora só um momentinho que eu vou pegar aqui. Ó, vou fazer, ó. Abrindo a caixa de hoje. Ó, tem mais coisa. Deixei aqui, ó. Veja só, vou falar item por item no vídeo. Deixar aqui. Mais esse. Este aqui. E tem mais esse aqui que não vou, tá fora da caixa, então não vou falar sobre ele. É um guidão da moto, mas como está fora da caixa, ele não vai aparecer aqui no vídeo. Pois é, galera, aí tá, o abrindo de caixa hoje vai ser especial. E segue aí meu canal, se inscreva, que eu vou fazer uma sequência aí, uns episódios, eu mesmo dando a manutenção da minha moto. Qual é a intenção desse vídeo? Para mostrar que você aí na sua casa, né? Você próprio, você pode fazer, você consegue fazer suas coisas, entendeu? Todo mundo é capaz, se um consegue, todos conseguem. Vou mostrar para vocês aí na sequência do vídeo, vários episódios, eu fazendo a manutenção da minha própria moto. É a primeira caixinha que eu vou abrir aqui hoje, ó. Esse aqui é o estopa de freio traseiro da moto, aqui para vocês, ó. Eu vou trocar, é dois, ó. Que é as lomas de freio traseiro. Eu vou fazer uma atenção e vai se inscrevendo, ativa o sininho para você acompanhar essa série aqui. Vou deixar aqui para não atrapalhar no vídeo. Ó, kit de transmissão. Esse kit de transmissão aqui é da Gulf Air. Eu acho que é assim que se fala. Gulf Air. É um kit de transmissão muito bom. É original da CG 150 Sport. Aí pra mim. Mas não importa se a sua é 125 ou outra moto que for. Não vai fazer se tiver em garantia, né? Se a moto tiver em garantia, com certeza. Se o veículo tiver em garantia, com certeza você não vai fazer isso. Mas você já tem um veículo aí já cansadinho, já. Entendeu? Por que não fazer você mesmo? É tão legal trabalhar. Mexer nas coisas, aprender novas coisas, ter desafio na vida. Eu gosto muito. Tipo assim, se não der certo, aí eu recorro ao profissional. Mas de início é uma coisa que não vai interferir em nada, entendeu? Exemplo, motor, eu não aconselho você abrir o motor. Aí não, né? Que aí pode dar BO. Mas coisas simples assim, ó, guidão, transmissão, freio, faça você mesmo.
Então, galera, se inscreva aí. Você está chegando no vídeo agora e não é inscrito, para acompanhar essa série aí da manutenção da minha moto. Então, aqui eu abri na caixa dos produtos. Esse aqui é um kit de transmissão. Deixa eu ver se tem aqui. Ele vem com coroa, corrente e pinhão. Como é que abre esse aqui? A caixa é tão bem embalada. E aqui, ó, tem um manual. Você lê, fica super fácil. Tá aqui, ó, a coroa, o pinhão, ou é ao contrário? O pinhão, pessoal. Esse aqui é o pinhão, o pequenininho é o pinhão, e o maior é a coroa. Abrir aqui para vocês. Assim, tá vindo rápido pelo bem. Vamos contar? Marcar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 42 dentes. Tá? 42 dentes. E aqui, com certeza, é compatível. E aqui está a corrente. Vamos abrir. Eu fui pegar a faca e vai no dente mesmo. Aqui, ó. Já vem lubrificada. A corrente novinha. Fazer uma manutenção é muito importante, fazer manutenção do veículo. E aqui o pinhão, muito bem embalado. Ó, apresentando as peças aí para vocês. Ó. Esse aqui é o pinhão. Esse kit de transmissão aqui, eu não gosto de falar valor. Eu não vou falar valor. Aqui eu não gosto de falar valor no meu abrir na caixa, entendeu? Por questão minha mesmo, mas se quiser saber algum detalhes aí, preço, onde compra, qual é o mais barato em relação ao custo-benefício, deixe nos comentários aí que eu respondo a vocês, né, que essas questões eu não gosto muito de falar no vídeo, eu só estou fazendo abrir na caixa aqui do produto. Então o próximo produto, abrir rapidinho aqui para vocês, esse aqui. O próximo produto é esse aqui, ó. Esse aqui é a pastilha de freio. Tem muita gente que não conhece pessoalmente, né? Vê lá na moto, leva para a oficina para trocar e não conhece. Então eu vou apresentar aqui exclusivo no meu canal. Meu canal tem muitos vídeos exclusivos. Ah, deixa eu pegar um negócio aqui para dar ajudinha aqui. Eles embalam bem esse negócio aqui, viu? Aí, galera. Olha o tamanhozinho, ó. Essa é a pastilha do freio dianteiro, aquele disco. Minha pastilha para disco. Também vou trocar. São dois. Abri o outro aqui também. E ativa o sininho aí e acompanhe comigo essa sequência de vídeo. Eu fazendo a manutenção. Vou fazer por parte, cada uma parte eu vou fazer direitinho o vídeo. Só um par. Muitos chamam de pastilha, outros chamam de pinça. Isso aqui é para frear o dianteiro da moto. Marca, eu não estou ganhando nada, mas vou falar a marca. Eu comprei aqui original Cobrec, que está mais em conta. Sei que você vai fazer uma manutenção mais em conta, mas é uma peça boa. E esse aqui, lembrando que é para a CG 150 Sport, mas é compatível com outros. E aqui, galera, mais outra caixa aqui, ó, mostrando para vocês. Vou abrir aqui. Também tá precisando.
Um farol. E esse aqui é o farol para deixar aí minha noite mais iluminada. Uma viagem à noite, porque o meu estragou, então tem que substituir, não esqueça. Vou aqui dentro de novo, deixa eu ver a marca desse aqui. É projeção, a marca. É só entrar aí na descrição do vídeo que lá vai estar meu e-mail. Então, galera, os itens é esses aqui. Esse é um vídeo abrindo a caixa, como eu sempre mostro, é rapidinho. Os demais vídeos vai ser eu fazendo lá a montagem. E fica isso aí, ó. Tenha um bom dia a todos. Não se esqueça, gostou do vídeo? Dá like, se inscreva aí para fortalecer o canal. Comente, compartilhe se quiser. Ative o sininho para poder receber a sequência dos meus vídeos. Ainda mais aqui vai ser uma sequência aí, uns episódios de eu fazer a manutenção na moto. Não sei o título. Ao decorrer aí dos vídeos eu vou colocar um título. E é isso, galera. Fica em paz, fica com Deus. Um abração. E essa semana ainda aparece aqui no meu canal. Fique atento. O vídeo especial 200 inscritos. Desafio 100 km de litoral. Um abraço. Tchau. Fui.